Estou na Fispal Tecnologia, no estande da Indumac. O principal lançamento da empresa é a empacotadora Lince 4 Continuous Motion, que tem como principal diferencial tecnológico o movimento contínuo de corte e solda. Indicada para empacotar granulado, pó ou utilitários, desde que seja seco, a máquina produz até 140 pacotes por minuto. Empacota até 2 kg, utilizando os principais tipos de filmes plásticos, menos polietileno, de 150 a 470 milímetros de largura. Quanto ao comprimento da embalagem, não há mínimo e máximo. O grande diferencial dessa máquina em relação às outras empacotadoras Indumac é que é uma máquina servo-acionada, tanto no tracionador quanto na mordaça. Isso permite com que o tracionamento seja contínuo e a mordaça venha buscar o ponto de corte, fazendo então o selamento da vertical contínuo e a mordaça fazendo o posicionamento do corte e solda. Com isso a gente consegue atingir uma produção maior do que as máquinas anteriores que a gente tinha de linha, podendo atingir então aí até uns 140 pacotes por minuto, dependendo o tamanho da embalagem e o peso a ser dosado, né? A máquina atende a NR12 e, visando consumir menos ar comprimido, trabalha com no mínimo 5 bar de pressão. Denis Oliveira, Paranei Soluções.